Procura um presente para sua mãe. A Ótica Jubé está com grandes ofertas para o mês de maio. Confira! A Ótica Jubé realiza pelo quarto ano consecutivo uma promoção especial para o mês de maio, oferecendo aos seus clientes produtos com preços especiais e descontos de 10% a 60%. A ideia é colocar à disposição do consumidor o que há de melhor no mercado, priorizando os cuidados com a visão. Mais que uma questão de saúde, os óculos também funcionam como um acessório fashion. As novas tecnologias permitem corrigir a deficiência visual, proteger os olhos contra os raios solares e também compor um visual moderno e atual. São óculos de grau e solares, com preços que cabem no bolso. Nós vamos colocar toda a loja à disponibilidade de 10% a 60% de desconto. Por ser o quarto ano, a gente já tem muita experiência, nossos clientes já esperam por esse momento. E a gente acaba deixando a oportunidade de pessoas que antes não tinham a condição de ter uma grife, algo que as blogueiras estão usando no momento, colocando pela metade do preço ou mais para que as pessoas tenham acesso a isso. O nosso diferencial vai muito além de um desconto, de uma promoção. Nós tentamos alcançar o nosso cliente desde o cafezinho que a gente serve aqui na loja até a qualidade do atendimento final. Nós tentamos buscar o melhor do atendimento para que a pessoa tenha a melhor qualidade e a garantia dos seus óculos. Não perca a chance. Adquira seus óculos com quem entende do assunto. Aproveite os descontos da Ótica Jubé.